pessoal, mais um vídeo aí do Fabinho da Hornet. Então estamos aí voltando aqui da cidade de Pinhalzinho. Nossa, velho, olha essa paisagem, coisa linda, malandro. Olha, vacas da Hornet, vacas não, cavalos da Hornet ali embaixo. Ah, que gostoso, Lagoa da Hornet. Olha só, Brasil é uma maravilha mesmo. Deus é o cara. Então é isso aí, pessoal. Estamos voltando aí, aproveitamos bastante. Gostaria de agradecer o Marcião aí por ter me convidado por esse almoço aqui em Pinhalzinho. Muito obrigado aí, Marcião. É, toda a galera aí, os amigos do Marcião também, gente boa pra caramba. Pessoal de Santo André. Tem um motoclube, eu acho que é String. Caramba, eu esqueci o nome do motoclube. É, então, prazer aí conhecer todos vocês. Muito obrigado aí pela companhia. Podemos aproveitar bastante, encher a lata. Comidinha caseira, malandro. Cê é cubo, velho. Olha, cavalinho da Hornet. Feijão? Feijão caseiro. Plantado lá na parada, colhido lá, fez na hora, fresquinho. É, que mais? Que frango, puta, velho, comida top, arrozinho top, tudo muito bom, muito gostoso. E aí vocês já sabem, né, rapaziada, tivemos que aproveitar a comelança para poder voltar aí bem nutrido. Então gostaria de agradecer, muito obrigado aí a todos. Estamos voltando aí com destino a São Paulo agora. Olha um trator. Trator diferente, com uns negócios estranhos, mano. Estamos voltando aí para São Paulo, graças a Deus. Viagem de ida tudo certo. Pegamos um trechinho de... Olha lá o pneu da Hornet como tá. Pegamos um trechinho de... De areia, velho. Chega em casa, tem que lavar o Hornetão, porque... Não apareceu, os caras falaram, ô, tá fazendo trilha com a Hornet, velho. Tá só o... Tudo cheio de lama. Os caras falaram que você mudou de modalidade, é? Não, só uma estradinha de leve de terra. Nós estamos aqui na cidade de Pinhalzinho. Infelizmente tomamos uma multa aí. E... Acabei não prestando atenção aí, infelizmente um erro meu. Mas o guarda não tinha nenhum direito de fazer o que ele fez, né? Enfim, o vídeo tá no ar, que eu vou subir o vídeo. Provavelmente já deve estar no ar esse vídeo aí. Fiquei bravo, hein? Cê é louco, vai me ameaçar, mano. Faz o sinal da cruz aqui, igrejinha. Parou a cidade. Olha lá, todo mundo olhando. Ih, peraí que parou alguma coisa aqui. Bom, então é isso aí, pessoal. Voltando para casa, provavelmente é pra esperar o pessoal aí. Então vamos aguardar um pouco aí. Garotas da Hornet. É brincadeira. Ô senhora, tudo bom? A senhora vem sempre aí, a senhora fica muito tempo parada aí, não? Tá calor, não? Ah, colocou uma bermudinha aí, né? Tá com a sua amiga aí, as duas? Ah, entendi. Então tá bom. Ixi, deixa eu parar de falar com o manequim, senão o cara vai pensar que você é doido. Aí ele vai descobrir, aí que tá o problema. Então é isso aí, pessoal, beleza? Vamos aguardar o pessoal se agrupar aí e a gente já parte pra São Paulo. Beleza, pessoal? Então é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu! Fui!